vocês. Eu vou abrir a mesa para uma boa tarde. Primeiro, se dá uma boa tarde, apresenta o... Tá bom? Para a Elisângela, uma boa tarde. Olá, boa tarde a todos. Sou Elisângela, fundadora do Instituto Fome de Pão Ser de Deus, mas também diplomata civil da Jefferson International Chaplin, que é vinculada à Cruz Vermelha Americana. Então, desejo a todos, sejam muito bem-vindos. Olá, boa tarde a todos. Para mim é um grande momento, não só na história da minha vida, como na história da nossa cidade. Com 356 anos de história que nós temos na Câmara, não há nenhum registro de que outro vereador ou vereadora tenham feito um ato ou similar ou igual a este, né? Que é prestar conta para a sociedade, prestar conta para quem de fato os elegeu, os escolheu para estar aqui representando o povo. Então, assim, todos me conhecem, sabem como eu sou, né? Eu não fujo de nenhum embate, mas confesso que as palavras hoje vai ficar um pouco mais difícil, porque tudo para a mulher é com muita luta, tudo para os negros é com muita luta, né? E eu sempre costumo brincar que eu faço parte de várias categorias que são excluídas e que são menosprezadas muitas das vezes, e nem por isso eu abaixo a minha cabeça. Então, eu quero fazer diferente e mostrar para toda a sociedade que a política, ela tem solução, sim. Ela tem um lado bom, sim. Por mais que sejamos minoria, eu creio que Deus vem mudando o coração das pessoas, vem mostrando que o voto é muito importante e que o voto é uma arma que poucos sabem usar. Mas eu creio que estão aprendendo a usar, né? Pela nossa última eleição, a gente crê nisso. E então eu quero fazer diferente nessa prestação aqui de conta de mandato. Eu quero chamar a minha amiga, a pastora Mara, para estar abrindo aqui para a gente. Gostaria de dar meu boa tarde para todos. Para quem não me conhece, eu sou a pastora Mara da Igreja Metodista do Avivamento em Cristo. Me sinto honrada de estar aqui nessa tarde, convite da minha amiga, a vereadora Letícia, muito minha amiga. Eu tenho acompanhado toda a trajetória da Letícia, que ela é uma guerreira. Eu sou sua fã, Letícia, porque você é uma guerreira realmente. Você tem feito coisas que em pouco tempo, eu como moradora já há 20 anos de Cabo Frio, eu nunca tinha visto isso. E ela tem todo o meu apoio, todas as minhas orações. A gente cobre sempre a Letícia nas nossas orações. E agora nesse momento, nós vamos estar iniciando esta reunião. Eu gostaria de estar iniciando com oração. E eu gostaria que todos pudessem, com a permissão da nossa vereadora, se colocasse de pé para nós estarmos fazendo esta oração a Deus, porque a palavra de Romanos, em capítulo 13, diz que toda autoridade é constituída por Deus. Letícia está aqui e não caiu por paraquedas. Ela está aqui porque realmente Deus a escolheu para ela estar defendendo a nossa cidade. Amém? Vamos orar. Vamos levantar nossas orações, feche seus olhos. Vamos orar ao Pai, pedindo ao Senhor para que Ele venha adiante desta reunião, que saia tudo bem e que com essa prestação de conta que a nossa Letícia, vereadora, vai apresentar, eu creio que vocês vão sair daqui confiante de que ela realmente está fazendo um bom trabalho, bem? Senhor Deus e Pai, Deus querido, Deus amado,
Eu quero nesse momento, Senhor, te entregar, Senhor, cada vida que aqui se encontra nesse lugar. Senhor, eu quero te pedir, Senhor, que o Senhor venha, Senhor, direcionar esta reunião. Que o Senhor venha, Senhor amado, ah, Senhor, abrir, Senhor, cada mente, Senhor, para entender e compreender, Senhor, tudo aquilo que será feito aqui neste lugar. Pai, eu quero te entregar a tua filha Letícia nas tuas mãos. Todo, Senhor, todo corpo que está aqui presente, Senhor presidente, eu quero te ver cada um que está aqui, que vieram, Senhor, para estar aqui, Senhor, participando, Senhor, desta abertura, Pai, de todos os projetos que a tua filha realizou. Pai, abençoa a vida de cada um, Pai. Eu quero te entregar, Senhor, todos os projetos, todos os sonhos, Senhor, dos teus filhos nas tuas mãos e pedindo que o Senhor venha abençoar, Senhor, e dá vitória em nome de Jesus. Amém? Amém. Se pode, der, dá as palmas de palmas para o Senhor Jesus.